Esse colecionador chamado Mango Duck acabou de fazer um novo craft no seu inventário de CS:GO usando aí uma Dragon Lore e ela recebeu quatro Titans holográficos. Essa combinação fica incrível, é uma skin sensacional. Para vocês terem noção, cada um desses adesivos aqui custou 50 mil dólares. Esse colecionador já comprou alguns Titans soltos no inventário dele e ele vive fazendo alguns crafts. Inclusive tem uma skin nova no inventário dele que eu tenho quase certeza que vai ser utilizada para fazer um craft. Mas vamos ver deixar isso para um próximo vídeo, caso ele aconteça. Eu acho, no mínimo, bem suspeito ele ter comprado essa K-661 com já dois Titans aplicados. Ele comprou também uma K-66 com quatro EBY Powers. Essa skin aqui é raríssima, já que praticamente a maioria dessas AKs Blue Gems receberam Titans, né? Quando foram aí craftadas, mas essa aqui em específico recebeu quatro Ibi Powers. Já o que me chamou bastante atenção no inventário dele é realmente essa nova Dragon Lore. Ao que tudo indica, ele pegou uma Dragon Lore que já tinha três Titans. E o que todo mundo tá dizendo é que ele pô um adesivo dessa Dragon Lore aqui e aplicou o quatro adesivo Titan que tava faltando. Além dessa nova Dragon Lore com quatro Titans que nasceu, existem apenas duas outras Dragon Lores aí com esse mesmo craft, sendo que uma delas é souvenir. Esse craft aqui pode ser vendido até por mais de um milhão de reais devido à raridade dos adesivos em conjunto aí com o preço da Dragon Lore. E eu tô achando muito interessante esses colecionadores estarem aplicando adesivos porque isso vai com certeza fazer com que o preço dos itens aumente.